Pessoal, tudo bem? Hoje eu trago dicas simples, fácil. Esse laço lindo é o laço sossego, né? O laço de gorgurão perfeito para você que é iniciante e quer fazer um laço lindo e bem fácil, tá? Espero muito que vocês curtam e gostem. Olha só, gente, dá para você colocar no biquinho de pato, colocar na tiara. Vou somente ensinar o laço aqui para vocês. É bem simples de fazer ele, tá bom? E toda iniciante ama. E as mamães também, gente. Esse laço fica muito lindo na cabecinha das princesas. Espero que vocês gostem e vamos ao passo a Bom, passo. pessoal, para fazer esse laço lindo, vamos precisar fita número 9. Essa aqui é a 233, se eu não me engano, tá? Da Sanding. Todas elas são fitas Sanding. Um pedaço com 18, certo? Um pedaço aqui, ó, com 21 centímetros. E aqui é um dos laços que a gente já vai fazer, tá? Fazer tudo por etapa aqui com vocês. Sela as pontinhas, tá? Das suas fitas. Vou dobrar aqui assim, ó, ao meio e marcar bem direitinho. Pronto, fiz isso. Vou já pegar isso aqui, pronto. É, vou fazer o mesmo também com esse. Fazer outra coisinha também, ó. Marca certinho. Utilizei aqui essas cores. Vocês podem fazer aí bem cores mais fortes, mais alegres, né? Divertidas. Bom, pessoal, aqui, ó. É esse daqui, deixa eu ver. Esse aqui eu botei como menor. Sim, justamente, é pra ficar em cima. Você vai fazer isso, ó. Passa um pouquinho da marcação, passa um pouquinho aqui da marcação. Aí, então, você vai ver, ó, pra deixar bem no meio, bem certinho. Quando você vê que tá no meio certinho, você vai dar uma seladinha com isqueiro, com a chama azul, pra não manchar, né? Apesar de não mostrar, mas aí você faz aí direitinho que fica tudo certo, ó. Aqui, ó, do mesmo jeitinho. E vem aqui também, ó. Marco, aliás. Selo aqui, pronto, deixa aqui, ó. Esse pedacinho aqui também, faço isso, tá? Prontinho, gente, ó. Estando aqui assim, faço o mesmo. Pronto, viro e ajusto também para fazer o mesmo. Fica aí um lacinho gravatinha muito lindo. Né? Mas acompanhado do outro laço, é o laço sossego, é, né? Que se chama. Aqui, ó, está aqui assim dessa forma, tá vendo? Eu viro aqui, ó, faço isso, centralizo aqui em cima, deixando meio com o meio certinho. Dou uma olhada aqui, ó, se tá o mesmo tantinho para um lado, tá para o outro também. Tá bem centralizado aqui. Aqui, pessoal, vou dar o primeiro pontinho, um. Tá? Aqui, ó. Dois. Aqui o terceiro. Quarto. Deixa eu ver mais aqui, ó. Quarto. O quinto ponto. E o sexto pontinho aqui, ó. Subindo. Ó, sexto ponto. Ficando aqui assim, tá? Seis pontos. Distribuí os seis pontinhos. Ajusta aí, ó. Pronto. E vamos franzir, ó. Dá essas três voltinhas, faz o arremate aqui embaixo. Pronto. E arremata aqui o fio. Só pegar essa linha aqui, veio pra cá. Ó. Prontinho, posso cortar e arrumo aqui, ó, ficando desse jeitinho aqui, ó. Olha só que lindeza que fica o nosso lacinho. Só tirar aqui um pouquinho essa, tá? E vamos agora para o outro. Aqui, ó, pessoal, vamos precisar, ó, todas elas são fita número 9, como vocês podem ver. Dois pedaços com 23 centímetros, tá? Dois pedacinhos de 23. E aqui dois pedacinhos com, ó, 12 centímetros. Com esses primeiros pedaços aqui, ó, a gente vai sela essa pontinha. Centraliza aqui, ó, desta forma.
Ó, ele é muito fácil de fazer, muito simples mesmo. E eu vou passar aqui. Pronto, uma seladinha. Bom, aqui a gente vai, ó, dobra esse meio aqui, certinho, onde vamos passar o alinhavo, ó. Dobrei. Ó. Prontinho, gente. E deixa ele aqui reservado. Se você quiser já fazer a pontinha, ó, já pode fazer. É só dobrar aqui, ó. Dobra. E faz aqui a ponta. Deixa eu retirar essas coisas. Prontinho. Aqui eu venho, selo a pontinha. E aqui ela já fica assim, reservada. Com esse pedaço aqui, ó, vamos selar também as pontinhas, todas elas selando. A gente vem aqui, ó, faz isso, dobra. Vou marcar também. Esse laço dá para colocar na tiara, para mocinhas, né? Não só mocinhas, né? As criancinhas a partir dos 5 anos, 6 anos já começam a usar a tiara também. Muitas não gostam, não. Tiro pela minha filha, né? Que ela não gosta muito, porque dói, né? Do ladinho da cabeça, às vezes. Mas ela sempre usa. Ó, passo um pouquinho aqui, ó, da marcação. Pronto, ficou aqui assim. O mesmo tantinho que veio pra cá, foi pra lá. A gente faz isso aqui, ó. Marca. Marca não, sela. Pronto. Essa partezinha aqui, ó, você não vai selar junto agora. Você vai selar separada aqui, ó. Vai ver o mesmo tantinho que está aqui certinho. E vai selar aqui assim. Vai deixar essa parte assim. Pronto. Esse vai ficar aberto. Esse aqui a gente vai, ó, fazer isso. Vamos fechar. Pronto. Marco o meio também. Serve como base, né, para outros laços. Fica lindo. Inclusive, eu já fiz ele colocando o laço diva em cima. Fica lindo também, ficou lindo. Esse aqui eu vou fazer o mesmo, certo? Porém, não vou deixar abertinho, vou deixar fechadinho. Selo também, pra ficar grudadinho, pra não precisar colocar biquinho de pato, nem alfinete. Pronto. E agora, venho aqui, ó, pessoal, nessa abertura aqui, encaixo. Tá? Vou meter aqui, ó, 2 centímetros. Ó. Meço 2 centímetros. Só puxar mais um pouquinho. Pronto, gente. Ó, 2 centímetros, tá? Ou aproximadamente 2 centímetros. Aqui atrás tá tudo certinho. Vou fazer isso, ó. Pego aqui, ó, esse pedaço, centralizo aqui, ó, ao meio, deixando aqui assim, ó, dessa forma que vocês estão observando, tá? E vou aqui dar o primeiro pontinho, ó. Um. Subo aqui, ó. Dois. Terceiro. Quarto, mais aqui, ó, quarto, quinto, e agora o sexto. Subo aqui o sexto pontinho. Tá vendo, pessoal? Aqui, ó, você vira, recorta o excesso. Pronto, aqui também. Recorta e sela. Prontinho, gente. Deixa eu retirar aqui essas coisas. Olha só, depois que eu fiz isso, aqui eu vou puxar para franzir. Se você achar que essa parte aqui, ó, de trás, ela pode aparecer, você também, ó, vem e corta. Para que não tenha perigo de aparecer. Depois que tiver já acabadinho, né, no biquinho de pato. Ó, franzir. Deixa eu só fazer aqui algo, gente.
roupa é aqui. Bom, aqui é assim. Pronto. Que tava pendendo só para um lado. E aqui eu faço o meu arremate. Já vou arrematando aqui o meu fio. Pronto. E olha só, pessoal, como está aqui, ó. Desse jeitinho. Se você quiser fazer com a fitinha estampada, você faz com a fita estampada, né? Vai ficar lindo. Aqui, ó. Coloco aqui a cola. Centralizo aqui, ó, o laço em cima. Tudo certinho. Olha só que lindeza que ele já fica. Ó, pessoal, eu tenho essas coroas aqui autocolante.